A Konami é como aquele filho rebelde, que saiu de casa, tentou ganhar a vida com joguinhos para celular, e no final acabou se envolvendo com a máfia, cassinos e até perdeu um dedo. E agora, como um bom pai de família, tenta se redimir com rumores sobre dois novos jogos e até mesmo um filme sobre Silent Hill. Responsável por aquele filme de Silent Hill de 2006 que... Eu não posso falar se é bom ou ruim. Realmente não tem uma faca no meu pescoço, mas... Eu não posso falar. Christoph Gans, diretor do filme, diz que está produzindo um novo filme da franquia. Além de um novo filme de Fatal Frame. Aquele jogo, sabe? Que é o Frame Fatal. Tirou foto, saca, morreu. Entendeu? E também estamos trabalhando em um novo Silent Hill. O projeto estará sempre ancorado nessa atmosfera de uma pequena cidade americana, devastada pelo puritanismo. Eu acho que é a hora de fazer um novo. Essas foram as palavras de Gans. Agora, indo pra parte que realmente, assim, nos interessa, alguns rumores dizem que a Konami está fazendo dois novos jogos do Silent Hill. A Konami já até mesmo se posicionou pra Eurogamer sobre esses rumores, dizendo: "Não podemos comentar nada nesse momento, mas estamos ouvindo o feedback dos consumidores e considerando maneiras de trazer o próximo título." A fofoca começou quando um cara chamado Authentic Gamer, a Aesthetic Gamer, que já acertou vários vazamentos da Capcom, disse em seu Twitter: "Há aproximadamente 2 anos, a Konami entrou em contato com desenvolvedores para falar sobre ideias para 2 jogos de Silent Hill." Ele ainda disse que os 2 games serão revelados em 2020, mas isso é só um palpite. Segundo ele, um dos jogos é mais tradicional, sendo como um reboot da franquia. Meio como foi feito com Resident Evil, assim. O outro é um jogo dividido por episódios, sendo mais ou menos parecido com os jogos da Telltale. É que assim, desde PT, Silent Hill é tipo o filho da Konami, que fez besteira e foi pro canto. E desde PT ele tá lá de castigo, né? Porque assim, parece que eles não prestam atenção nos seus consumidores. Né, senhora Konami? Ou senhor, já que ele é um pai. Fez analogia com o pai. Ou pode, né? Porque a gente não sabe a identificação de gênero da senhora Konami. A que ponto a gente tá... Por que a gente tá debatendo sobre isso? Não tô entendendo onde esse roteiro tá chegando.